voador. Ô, para, caralho! Ah, vamos parar aí, vocês. É isso mesmo, seu trouxa. Seu arrombado. Seu trouxa, aqui pra você. É não, filho? Vai tomar no cu. Tá bom, parou. Olha que da hora. Olha pro fogo, que da hora. Tô vendo, cara. Não, olha sem maldade. Na telinha pulando. Ó, cadê as plantas aqui que faz bolinha lá? Olha pras pessoas, olha que eu vi. Olha como ficar as pessoas, ó. Eu sei. Pessoas de calor, caralho. Todo mundo na fogueira. Ah, manda aqui pro Mac. Admirando. Vamos pro MC? O que você tá olhando aí, ô? MC? MC Donald! Ele Bora. mesmo. Ô, seu pai. Ó, o Mac Eu tenho, ó o filho que eu tenho, olha o tamanho do filho aqui. Compra 2 chicken Mac Junior pra Ana Júlia, hein? Ô, meu. É ali atrás também, ó. É louco, tô falando McDonald's, menina. O quê? Não vou com uma menina, não. Eu vou com menina mesmo, que se foda. Ô, Luiz, É, vou com menina mesmo, sabe pra quê? Pra conversar. Assim? Nunca vai te coratar, né, que o jogo peso. Oi. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Ô, assim. Assim. Olha, puta, acabou de falar pra você. Sai ele comigo. Sai. Ó, que zica, só mostra o povo. Que você ainda tem, Marquinhos? Quem gostou, Música, mano. vai lá no meu canal, no YouTube. Vai ver esse vídeo lá. Nós vai colocar esse vídeo. Vamos, pirando. Vamos. Ó. Cadê o calor? Olha, história de terror aí, por favor. E aí, história de terror? Acho que ele já vai embora já. Vou contar a história de terror, hein? Acho que o Cauã já vai embora. Vamos embora, amor. Eu acho. Deixa eu ver como é. Não pega quando a pessoa que o Calor tivesse junto, ela pegou e saiu lá pra fora. Marco não é meu. Underline Rose. Só seguir aí, suave. Mexer aí, ó. Arroba Mateus H157. Arroba Mateus H157. E aí, ó. Fogo. Segue no Twitter lá. Fala aí. Arroba Léo com 2 O, Mai Tai. O meu é arroba vai tomando seu cu. Você não tem, seu arrombado. Cala a sua boca. Sou internauta de E merda. vai lá no canal. Ah, eu não xingo os internautas, não, suave. Cala a boca, você é emo. Vai ter lá o Cauã. Eu sou emo, gente. No meu canal lá vai ter o Cauã. Vai ter o Batata, vai tudo zoando lá. Sacanagem. Não, se mandar, gente, só comentar. Vou xingar no Twitter. Não sei. Xinga lá, rouba. Vê se o Cauã já vai embora, eu acho. Acho que ele já vai embora. É isso. Ó, Marquinhos Russo, seu otário. Demorou. Pode pá. Vamos ver aqui se tem mais seguidor. Ah, Vai, então. Vai aí. Que é isso aí? Tem aqui um emo, Ó. ganha uma coisa. Vai. Bora com essa coisa. Que é isso aqui? Nós roubou coisa da escola pra queimar. Olha que Mas é legal. zica. Olha o Cauã aí, ó. E aí, MC Cauã? De merda, Canta aí, vai, MC Cauã. MC Cauã. Cala sua Ô, boca. Coringa. Coringa. Fala. Coringa, desgraçado. Minha mansão. Pega essa cadeira aqui, Cauã. Manda um oi pros Senta internautas. aqui, ó. Senta aqui, ó. Manda um oi pros internautas. Cauã. Manda um oi pros internautas. Senta aqui, ô Noia. Manda um oi pros Tá vazio. internautas aí. Ali, então. Manda um oi pros internautas. Oi, manda um oi pros internautas. Oi, internautas, suave. Vai tomar no seu cu. Para! E aí, manda um oi pros Ó o internautas. Betão aqui, ó. Betão. Você tá vendo, Beto? Betão, mano. Suave. Abençoada. Não matarás! Não roubarás. Estruparás! Comerás. Vocês são safados, né, seu cachorro? Vai segurando. Ah, que segurança, Ô, mó cheiro de merda mesmo, né? Tá bem, olha. Ô, merda com fumaça é foda. É o lixo que colocaram aí pra queimar. É verdade. Tacaram bosta nessa porra. Tacaram a fralda. A fralda daqui não tá, quer dizer. Olha, sensações suaves. Suave, hein? Segue no Twitter, arroba Mateus H157. Ah, consigo 7. O cara acho que faz assalto não olha nada, né? Mó tristeza. Que futilidade. Tá cheirando a maconha, na moral. Cheirando a maconha? Será que ele parou ali? Alguém quer fazer um luau? Sei. Vai, luau. Ué, só pegar a lua, Falta o violeiro. fazer... Não. Alguém sabe cantar? Eu sei tocar outra coisa.
Não. Eu toco uma... pra mim. Toco pra mim. Vamos, demorou. É o quê? Truco? Nossa, Olha o mas que truco. uns bagulhos. Vamos Não, truco. não tira, mano, isso aqui é meu. É truco, ladrão. Super truco. Muito inteligente. Cadê a Bota senha? fogueira aí, mano. Vamos pros internautas aí. É nóis, gente. É o Matheus e Twitter. Passa aí, fala aí. Ô, Afonso, a batata tá queimando, seu arrombado. Tá entendendo? Segura aí, guarda assim, irmandade. Deixa eu ver esse baralho aí. Tá queimando aqui na rodinha, filho. Nossa, suave esses baralhos, hein, moleque? Ó. Será que a gente chama? Vem. Será que pega fogo? Ô, Matheus, eu te chamo? Não. Vamos pular no Júlio. Quem saiu, Bruno? É bom? Bom é foda, Já tá hein, de ganha, a galinha. Demorou, vamos jogar truco, não quero não. Pode uma pra mim? Fazer. Já tá jogando o gato? Já, ei, vai aqui, ô. Trouxe baralho pra jogar no... Vamos lá. Que é isso? Puta, demorou. Valeu, Toba. Gente, segue lá no Twitter. Valeu, Toba. Arroba Matheus H7, segue lá. E vai lá no canal do YouTube também que vai ter todos os vídeos lá. Agora nós vamos jogar um truco nervoso valendo toba. Cala sua boca. Quem me molhou?